pessoal, Afonso Júnior. Hoje eu quero mostrar para vocês o lançamento da Tone Effects. É o pedal The Dead Daisies, baseado no timbre do guitarrista Doug Aldrich. Esse pedal é um overdrive rico em harmônicos e com bastante sustain. Ele tem bastante médio e ele pode ser utilizado tanto para empurrar um outro pedal de drive, ou mesmo seu amplificador, ou também como seu drive principal. Ele tem uma chave de 3 posições para controle de graves. De acordo com a sua guitarra, vocês podem acentuar os graves ou não. Controle de level, tone e ganho. Ele é bem simples de usar, bem fácil de tirar som e ele deixa o som da guitarra muito encorpado, muito cheio. Eu gostei bastante desse pedal. É isso aí. Valeu, pessoal.